Um espaço que tem passado por transformações nos últimos tempos é o da barbearia. É, muito além de barba, cabelo e bigode, serviços personalizados como dia do noivo e até comes e bebes são oferecidos nesses locais. Em Governador Valadares, a realidade não é diferente, né? Confira na reportagem agora. Eu já quero parabenizar a nossa produção. A produção tá arrebentando aqui, né? Só pauta top. Tem me chamado a atenção esse tipo de mudança nas barbearias. Quando eu penso que não, a produção chama na reportagem aqui, ó. Pode balançar. A realidade de muitas barbearias está sendo marcada pela evolução e mudanças. É o ramo apostando no diferencial. Neste estabelecimento, no bairro Esplanada, o ambiente remete à temática vintage ou simplesmente visual antigo. O Otton é o dono do estabelecimento e destaca que acompanha a modificação do setor. Há quase 10 anos no cenário nacional aí que as barbearias mudaram a proposta de serviço. Então incorporaram novos serviços como o bar, o cliente pode tomar uma bebida enquanto aguarda, sinuca, videogames, enfim. De acordo com cada estilo de barbearia, são oferecidos opções diferentes, né? E a nossa aqui tem tudo isso também para oferecer aos nossos clientes. Cada vez mais novas opções são incorporadas ao modelo de negócio, como, por exemplo, um lava-rápido. Então, o cliente, enquanto vai cortar o cabelo, ele já aproveita e pode lavar o carro. Enfim, as possibilidades são muitas, né? Vai da criatividade de cada gestor. Além dos serviços tradicionais, a barbearia oferece outros tipos de atendimentos. Ainda no local, há um ambiente gourmet. Aqui nós temos, além de todo o serviço de cortes de cabelo e barba, temos também a parte de estética masculina, onde pode-se fazer a unha, pode fazer limpeza de pele, massagem anti-estresse, vários serviços que são oferecidos aí, depilação à cera, depilação com máquina dos pelos do corpo. Então, são vários serviços que a gente oferece aí para os nossos clientes. Muitos, às vezes, só vêm mesmo para cortar o cabelo e está ótimo. Quem quer algo a mais, nós temos a oferecer também. Esta outra barbearia na Ilha dos Araújos, a primeira do bairro, também oferece um visual antigo aos clientes. Nas paredes, alguns objetos como relógios, máquinas fotográficas antigas, rádio e outros. O proprietário Adalton Gomes afirma que muitos podem adaptar o ambiente tradicional em o moderno. Eu vejo que daqui uns tempos vai ser, talvez até separadamente, vai ser as pessoas vão especializarem mais no tradicional com o moderno. Aí muitos barbeiros proprietários irão para o moderno e muitos proprietários irão manter aquela questão do vintage, do passado ali, em termos da decoração, em termos do visual da barbearia, porém, nós manteremos essa questão do novo, que é a tecnologia. Nós também fazemos eventos como Dia do Noivo, questões de preparo do noivo também para efetuar fotos, né, na decoração. Muitos pedem para fazer a foto aqui. Tem a questão de muito servir a bebida, além de ter o cafezinho que é de comum, de praxe, ainda tem uma cervejinha de acordo com o que eles gostem, né? E o ambiente, ele favorece isso, né? O analista do Sebrae em Governador Valadares aponta que o ramo de barbearia cresce bastante e os responsáveis devem sim pensar nos serviços a oferecer aos clientes. Por isso, a gente sempre recomenda que o empreendedor pense naqueles atributos de valor que vão ser percebidos pelo cliente. O que é isso? Pensar na jornada do cliente. Desde quando ele tem contato com o estabelecimento, pelo WhatsApp, ou quando ele entra no estabelecimento, pensar naquele momento de acolhimento, no momento de espera, quais são os diferenciais que esse negócio está proporcionando para o cliente, diferenciais até como pontualidade, a qualidade no atendimento, que vão promover uma boa experiência do cliente naquele estabelecimento. E isso é de suma importância para a fidelização, tendo em vista que a concorrência é muito ampla. Isso, nosso editorzão Revelação Felipe tivesse aqui no meu lugar para esse comentário sobre a reportagem, ele dizer: não é só cortar o cabelo ou fazer a barba, é a experiência que se usufrui no ambiente. Ele disse isso aqui no meu ouvido, é. Parabéns a Dani Werneck, ao Arley Sobrinho. Quem é que tá tarde, hein? O Márcio já voltou? A turma da produção, hein? Tá mandando bem demais nas pautas, hein?